calma, fi. Ô! Oh, vamos. E mais junto, mano. Vai, vamos junto. Ô, oh, filma aí nós, vai pegar a mão assim, ó. Vai. É mais estranho, né? Era eu, Arnaldo. É, nós tá na mão, tá ligado? Era eu. Mata os outros, caralho. Tá arrastando. Arrastando, hein? Chama no piloto! Raspão que fala? Hã? Isso é ruim. Vem fumar um pouco. Tá piscando, tá cagando? Tá. Tá piscando. Só sabe, família, tamo junto, lá no céu, parceirinho. Ô, pegar meu capacete, deixar lá pro lado. Deixa o meu lá, é. E aí, família? Como é que tá? Vamos gravar umas aulas? Com o meu parceiro aqui agora. Como que é? Agora? Só aula agora? Ai, Macau. Tamo junto, só aula agora. É, rapaziada. Deixa aquele like aí pra nós. Tamo junto. Vamos que vamos na sessão? Só bala, Estevam? Só bala agora. Vamos que vamos. Manda, manda mandando. Olha a camisa aí, família. Só bala, magrinha, olha lá. Olha a visão. Visão, visão. Manda aquele agora, da camisa. A camisa, família. Engatou primeirinha, cortão.
Toma. Ai, caralho. Deixa aquele like lá pro Estevam. Toma. Ave. Aí foi controle, vocês viram, né? De lado. Olha lá, ó. Bau. Esse é o famoso bau. Aquele salve pra câmera. Toma. Cê é louco, cachoeira. Cê é louco, cachorro mago das canelas finas. Ai, car... Não esquece de deixar aquele likeão aqui, ó. Manda no como é que chama. Só bau. Toma. Cê é louco? O vento tá foda hoje. Olha os moleque, ó. A start zona. Dá um salve, meu pai. De lado que fala? Poxa, é de lado que fala? Manda. Manda. Os caras vão dar as mãos. Os professor. Professor, os caras. Cê é louco, só bal. Câmera também pode, ó. Manda mandando. Só grau, babá. Manda mandando, só bal. Aí, dá atenção lá, família. Assiste os vídeos lá também. Que já postou que tá pesado. Bagulho tá vindo como? Ó os olhos também, ó. Ai. Aí é só menino bom. Ó a visão lá, os neutrão aceso. Será que os moleque é ruim no neutrão? Será que os moleque é ruim no neutrão? Só bal agora. Deixa eu ver se o pai tá bom. Passou o outro. Cê é louco? E é o salve. Aí, ó. Grava essa raspada. Oi? Grava essa raspada. Vamos que... Ó a raspada. O mano vai raspar. Olha o que é raspada. Tem manda! Aí é o zóio, caralho! Vai segurando! Travado que fala, né? Ai! É uma brisa assim.
Só salve, belga! Olha o Teva. Anda mandando. De pra cá ou pra cá? Vocês preferem? Olha os olhos. Olha o dedo. Manda, meu parça! RL a lona? Você é louco, cachorreira? Aquele ali é doido, colocou todo mundo pra correr. Vai mandar mandando. Teva e Zóio, dá atenção. Essa vai ficar pânico. Ai, caralho! Mãozona! Ai, caralho! Quando um vai, o outro não vai, hein, cuzão? Vocês viram, né? A mãozona, parceiro. A mãozona, parceiro. Ai, meu pai. Opa, opa. Olha a caranguinha saindo com as naves. Vai segurando. Dos dois. Manda os dois agora. Dá a mão os dois agora. Dá o, vai os dois. Cê é louco. Olha os neutrão aceso. Cê é louco, só bal. Só bal. Cê é louco, acho. Deixa eu mandar um também, né, mano? Drax. Ó, meu parça. Ó, meu parça. Vamos lá. Vou mandar eu zóio. É o toque da nave, eu quero ver se é isso mesmo. Vamos lá na passeata lá, tio. Encosta. Diego Mix, encosta também. É o toque do beat. Nós é o toque. Na favela tamo de motinha. Não fique em choque. Não é mesmo que tá puxando o bonde emocionado, não se empolgue. Avisa lá em todas as quebradas que hoje é giro dos asportes. Só dom do toque. Não fique em choque na quebrada. Foi todo final de semana rolê de moto sem placa. Seu povinho fica na janela falando que é roubada. Fico sujo, você está ligado que é só forte digitada. Carbura de estrala, carbura de estrala. Mas só quer um espaço pra poder tirar um lazer. Puxa, corta e raspa minha XRE. Sem ter que correr e os homens interromper. E vim de caô e a moto querer prender pra quê?